Então, a gente começou com o Sing Sing em 2007. Nessa época era eu e Dante e Marcelo, que foi também baterista do General Junk, do Sangue Blues. A gente ficou com essa formação durante 2 anos, tocou bastante, fez alguns festivais importantes, abriu pro rock, Rock Cordel, tocou no Do Sol. E quando foi no começo de 2009, mais ou menos, todo mundo que estava envolvido com a banda tinha vários projetos, e todos esses projetos, coincidentemente, estavam crescendo e demandando tempo de todo mundo e tal. E Dante resolveu priorizar a banda dele, que é o Calistoga. Nessa priorizada dele, a gente resolveu continuar, eu e Marcelo resolvemos continuar, mas com outro nome, porque é um trio, aí sai uma pessoa, muda a voz, muda a guitarra, muda tudo, e a gente não viu muito sentido em continuar com aquele nome, porque era muito a cara daquilo que a gente estava fazendo. Aí o tempo passou, desde desses acontecimentos que levaram até a gente ter essa pausa, e eu me vi, minha intuição pedindo para tocar som mais simples de novo, o som do Sinks, né, que eu tocava já, tinha parado. E não sei explicar muito bem, mas alguma coisa me disse que era hora de voltar. Perguntei ao Foca se ele estava afim de tocar de novo, que Daniel também estava afim. Eu tinha conversado já com o Daniel, que ele toca comigo no Calistoga. Aí eu falei com o Foca, ele topou e estamos aí agora.
Em 2009 também, antes de Marcelo sair até, Marcelo tinha um trampo dele, não podia fazer algumas viagens. Eu já tinha tocado com Sinks antes também, já tinha uma experiência antes com os caras. A gente sempre tocou junto também em outros projetos, então foi bem fácil assim. Eu já conhecia as músicas, nenhuma novidade assim pra mim. Tá sendo massa assim essa volta. É... E na hora de voltar eu combinei com Daniel e Dante que eu só voltaria, a gente só ficaria ativo de novo se a gente voltasse já fazendo uma coisa nova, uma coisa atual. Apesar de que o Sinks tem um repertório muito legal que a gente fez durante esse tempo que a gente ficou ativo. Foram 2 anos, mas nós gravamos aí quase 25 músicas. É, uma coisa legal do Sinks, que eu também tava com um pouco saudade disso, era a rapidez e a praticidade com que a gente faz as coisas. O Foca faz umas bases, já encaixa uma melodia e eu já escrevo a letra por cima e a coisa vai se dando bem rápido, assim, são coisas simples que ele cria. E a gente em um dia praticamente já tinha o EP No primeiro dia de ensaio praticamente já tinha o EP completo, feito, novo. As músicas já estavam prontas, o Daniel veio, encaixou a bateria, encaixei a guitarra. Gravamos. Fui pra casa num dia, escrevi as letras, no outro vim e gravei. Mas é isso, fanpage The Sinks. Estamos por aí via Facebook. A gente se vê nos shows.